que é o barulho que o vizinho reclama. O cachorro sendo alimentado. É o tipo de barulho que ele quer reclamar. Mas como aqui tem câmera agora, agora não, né? Tem anos já. Então eles não podem falar que eu não posso provar. Não adianta falar que tem barulho, né? Não adianta falar que os cães são maltratados. Não adianta falar que ele tem razão. A razão que ele tem é de ficar quieto. Ai. Puta. Aqui. Sempre duas canetas. Uma. Tá ofende todo mundo, fala mal de todo mundo, critica todo mundo e envolve todo mundo nos problemas dele. Aí, duas canetas. Esse é o barulho que faz aqui na hora da alimentação e a parte da coisa que pede para fazer cocô. Dois momentos, dois, três momentos no dia que faz esse barulhão aí, ó. Pela lei divina, e como eu faço o seguinte: ele tem de casa, a gente tem de terreno do cachorro. Vai pro seu. Vai comer. Aqui é o tratamento. O som é lá. Quero fazer uma nevada, fazer nevada.
O caninho é lavado 3 a 4 vezes por dia, se preciso. Se não é preciso, a gente não lava. Os cães são soltos para fazer exercício, para fazer necessidade. O espaço aqui a gente vai cercar, para criar uma área maior de lazer, para ficar mais solto e para receber outros encontros visitantes, né? Ficou por um período curto, diferente do tempo que vai ficar. Mas é isso aí, ó. Mesmo com tudo limpo, eu sempre jogo água no sistema para manter o sistema hidráulico sempre desobstruído em relação à areia. Os pezinhos deles levam areia, pedra, às vezes, que tem que jogar pedra lá para dentro. Então nós vamos ter água que a gente aproveita do galão, né? Agora a pessoa já pode tirar foto de dentro da casa da gente, prima. E lá envolve os vizinhos, outros vizinhos. Mas a câmera filma e grava. Vamos lá. Eu consigo controlar a imagem, né? Aqui a pessoa de voz grava lá na câmera e o volume em geral.